Biel. Gabi Lima, é com você agora, Gabi. Tribuna Livre, com Bruno Pereira. Oi, Bruno. Pois é, estamos de volta para trazer essa informação importante para os estudantes de nível superior, as pessoas que têm interesse em ser estagiários aí da CAGEPA. Foram prorrogadas, sim, essas inscrições, que são gratuitas, elas seguem até o dia 10 de fevereiro. E eu estou ao lado aqui de Fernanda Nóbrega, que é supervisora do IEL, que é o instituto que está responsável por essas inscrições, né, para essas pessoas que querem ser estagiários. Fernanda, então, o que, que esses alunos eles precisam ter para conseguir essa oportunidade de estágio? Bom dia. Bom dia, Gabriela. Bom dia, Bruno, e a todos que nos assistem. O Instituto Evaldo Lodi, com essa prorrogação das inscrições, é para os alunos de nível superior em diversas áreas: administração, direito, psicologia, várias engenharias. As cidades de João Pessoa, Campina Grande e Patos podem estar se inscrevendo. E o site do IEL, www.fiepb.com.br/IEL, o inscrito ou o candidato que tiver interesse pode entrar, ter acesso ao nosso edital e todas as informações necessárias. Perfeitamente, Fernanda. E aí, esse estagiário, ele vai ter uma carga horária? São 7h30, atenção, Gustavo Chaves está chamando agora.